direita? Para onde? Errado. Para ver. Ai, bebê. Pode ser tudo, amor. Isso aí, finalzinho do percurso, tá muito bom, sapatilha, caiu a sola, tô aqui só na guia, e sem, só na água não vai não.
mas eu não sei quantos caíram e ainda pra frente. Do lado esquerdo tava lá o cavalo. Urbana. Falei urbana, mas não é urbana, é rural mesmo. Urbana é lá dentro da cidade mesmo. Lá onde eu moro é urbana. Aqui é rural. Aqui tem boi, vaca, cachorro, gato. Parada toda aqui. Essa você não tem, viu?